A CONTRAF, suas federações, seus sindicatos, vem fazer esse debate com toda a sociedade brasileira. Você bancário, você dirigente sindical, trabalhador, trabalhadora. Nesse momento, nós temos uma luta para travar. A luta em defesa aos bancos públicos. Essas empresas que foram construídas com o suor do povo brasileiro, que tem um papel para nós extremamente estratégico, que é o papel do desenvolvimento, papel do fomento. O que seria da indústria brasileira se não fosse o BNDES? O que seria da indústria nordestina, do emprego no Nordeste, se não fosse o BNB? O que seria do desenvolvimento na região amazônica, se não fosse o BASA? O que seria da agricultura brasileira se não fosse o Banco do Brasil? E o que seria da moradia, do FGTS e de todos os programas sociais se não fosse a Caixa Econômica Federal? Na verdade, esses bancos, para nós, não tem objetivo de lucro pelo lucro. O objetivo é outro, é crescer a sociedade brasileira, desenvolver a sociedade brasileira. E o que está acontecendo agora é uma destruição desse projeto. Nós estamos defendendo o investimento na economia brasileira. No caso do Banco do Brasil, mais de 70% do financiamento agrícola é no Banco do Brasil. Quer dizer que a comida que vai para o povo brasileiro é financiado pelo Banco do Brasil. No caso da Caixa, o sonho da habitação, se livrar da escravidão que é pagar o aluguel. E os ataques são para reduzir esse investimento e deixar o povo de joelho perante os banqueiros que vão lucrar muito vendendo PGBL e VGBL com o fim da Previdência, por exemplo. São bancos importantíssimos, né, para o desenvolvimento do Brasil, que estão sendo desmontados, né, estão sendo sucateados, estão reduzindo o quadro de funcionários. O Banco do Brasil está fechando agências, mais de 400 agências no Brasil todo. A Caixa Econômica Federal acabou de anunciar um PDV, ou seja, estão desmontando as empresas públicas para simplesmente ficar mais fácil para privatizá-las lá na frente. Então estamos começando aqui na Paulista um ato que não vai ser o único, né? Faremos vários atos em defesa dos bancos públicos, das empresas públicas, que são importantíssimas para o desenvolvimento do Brasil. Todos precisamos entender que esse momento é o momento de defender um banco público, não apenas para garantir o emprego dos trabalhadores também, mas acima de tudo, defender um projeto de sociedade. Então a CONTRAF chama e conclama todos para essa luta, uma campanha em defesa dos bancos públicos. Vem para essa luta com a gente.